Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo ao canal Primo de meu pai. Eu sou formado em Direito e Ciências Contábeis e você está num projeto. É um projeto de quebra de correntes da escravidão financeira, da escravidão de contas. Vamos ser livres financeiramente? Vamos juntos. Faça parte do nosso projeto. Se inscreva, por favor, no canal, no nosso canal. Acione o sininho, curta, comente, compartilhe. Obrigado pelo seu apoio. Obrigado mesmo. Neste vídeo trataremos de uma disputa, de uma briga, né? No bom sentido. É uma análise comparativa do Bradesco e do Banco do Brasil. Ambos bancos, né, brasileiros. O Bradesco, aqui é o site oficial do Bradesco. Tá? E ele trabalha com aqueles produtos e serviços bancários, né, gente? Você já sabe, capitalização, câmbio, cartões, empréstimos e financiamentos, consórcios, cesta de serviços, tarifas, investimentos, leilões, renegociação de dívidas, vida e previdência, tipos de contas, seguros e vários outros serviços, tá? É um dos três maiores bancos brasileiros e está entre os maiores do mundo, né? Vamos ao site da B3, a Bolsa Brasileira, analisar os fundamentos dele, a governança. Ele está no nível 1 de governança, né? Ele tem ações ordinárias e preferenciais, isso não é bom, né? O que você acha disso? Se fosse um novo mercado, teria só ações ordinárias. Porque quando você tem ação do majoritário, que é a ordinária, você está mais protegido, né? Repare aqui, ó. Tem ordinárias e tem preferenciais. Tá bom? BBDC3 é ordinária, BBDC4 é a. São as preferenciais, tá? Código de negociação da ordinária BBDC3. Né? Aqui atividade principal, setor bancário. Né? De dados econômico-financeiros contábeis, né? Que a gente vai avaliar no setor, no site Fundamentos daqui a pouco. Posição acionária. Não pertence a órgão estatal, banco privado, tá? Free float acima de 30%, 28,8 tá aqui, tá? Bom. Pessoas físicas, 734 mil aproximadamente. E no valor do banco, acho que tem valor, né? Os dados contábeis. Hoje a ação é 15,40, é mais ou menos o valor patrimonial, tá? 15,40. Dividend yield abaixo de 6, 5,4. O ROE 15,1, bom. E o lucro nos últimos 3 meses, nos últimos 12 meses. Patrimônio líquido de cerca de 151 bilhões de reais. Vamos aos dados contábeis, econômico-financeiros, ativo positivo crescente, operações de crédito IDE, depósitos IDE, patrimônio líquido IDE. Receita de intermediação financeira alta, positiva, né? Prestação de serviço também, ó. Nunca teve prejuízo desde 2013 para cá, sempre pagou proventos, lucro crescente. Uma boa empresa, né, gente? O que é que vocês acham? Histórico de cotações, a cotação segue o lucro, ó. Cotação crescente. Não é tão ascendente a curva, mas é crescente, tá? O que é que vocês acham? Banco privado, quem ganha? Vamos ver agora os dados do Banco do Brasil. Produtos e serviços, contas, clube de benefícios, cartões, empréstimos, financiamentos, investimentos, seguros. Capitalização, consórcio, previdência, BB, várias coisas, né? Soluções de dívidas, etc. É o típico banco. Tá entre os três maiores do Brasil, os maiores do mundo. Aqui no site oficial deles.
Mais 5 mil agências, tá vendo, gente? A diferença para o Bradesco é que nem o banco, em quem manda é a União, o governo federal. O controle acionário é a União. Está no novo mercado, isso é um bom sinal, né? É mais transparente, exigente. PBAS3, aqui está desatualizado. Viu? Aqui, banco, tá certo? Atividade principal, classificação setorial. Só tem ordinárias, isso é um bom sinal. Pessoas físicas, mais de 800 mil pessoas veem valor no banco, né? Eu acho que realmente tem valor. Posição acionária aqui. Quem manda é o governo federal. Tem a maior parte das ações. Ou é do Ministério da Economia, tá? Dados contábeis que analisaremos daqui a pouco no site Fundamentos. Tá bom, pessoal? Voltar um pouco aqui para o site oficial. Se eu consigo achar aqui as agências, ele tem agências inclusive no exterior, tá? Vamos ver aqui. BB no mundo. Eles têm agências, né? O Banco do Brasil tem agências. Na Alemanha, Áustria, Argentina, China, Estados Unidos, França, Japão, Paraguai, Portugal, Reino Unido. Bem presente em vários países. Tem mais de 80 anos a instituição, né? Vamos ao site Fundamentos. Hoje a cotação 34,13, PVP 0,769, está 30% aproximadamente de desconto o Banco do Brasil, né, em relação ao valor patrimonial. Crescimento 5 anos 9,7, dividend yield 9%, acima de 6, bom, ROI bom, né? Patrimônio líquido de 142 bilhões de reais, está atrás do Bradesco em patrimônio líquido, mas teve lucro 12 meses, os últimos 3 meses. O que é que vocês acham? Quem ganha? O privado, totalmente privado, Bradesco, ou o privado, mas com controle acionário da União, do Governo Federal, Banco do Brasil? O que é que vocês acham? Qual a sua opinião? Coloque aí quem ganha. Ativo positivo crescente, operação de crédito idem, depósitos idem, patrimônio líquido idem. Tá vendo? Muito bom também, empresa muito boa, gente. Receita de intermediação financeira, muito boa. Dívida controlada, vamos ver aqui o percentual da dívida. Prestação de serviço também, ó, nunca teve prejuízo de 2013 para cá, distribuindo proventos, lucro crescente, positivo, muito bom, né? Vamos ver a dívida. Não tem aqui dívida. É porque banco a contabilidade é diferente, tá, pessoal? Vamos ver histórico de cotações. Crescente também, não é tão ascendente, né? Mas é crescente. Uma boa empresa. Quem ganha? Bradesco ou Banco do Brasil? Coloque aí quem ganha essa partida. E faça parte do nosso projeto de libertação financeira. Se associe a nós, tá? Se inscreva no canal, acione o sininho, curta, comente, compartilhe, tá bom? Agradeço muito pelo seu apoio. Obrigado, um grande abraço.